Este é um audiolivro com narração automática gerada pelo Google. Livro: A Cidade do Vício, por Fialho de Almeida. Capítulo 1 – Sinfonia de Abertura. Insuportável em Lisboa, o termômetro subindo sem atender às súplicas, subindo e putrefazendo tudo, os despojos subterrâneos e a frescura das mulheres, a carne de venda a retalho e a carne de aluguer, os artigos dos jornais diários e os artigos alimentícios. Em Lisboa transpira-se muito pela pele e pelos criados. E às vezes, sob o influxo de uma hora de sol ou publicidade, qualquer pessoa se arrisca a ficar com a roupa alagada e com a reputação em fânicos. No verão, semelhante fenômeno exagera-se com violências equatoriais, nem gelados nem discrição, logram atenuar-lhe os impetos, é sofrer ou partir. Eu parti. Não imaginam que simplicidade holandesa de toalete e que frescura de linhos, expendidas em vestons sem forro e pantalonas sem feitio. Botões de madrepérola do diâmetro de relógios, altas polainas atando na perna por correias em cruz, o cinturão de couro com cabaça para agua, chapéu tirolês e bordão ferrado, tendo a mochila dependurada na ponta. Sobre isto, excelente saúde, pouco dinheiro, muita alegria e nenhum peso de consciência. Magnífico ser novo e saber desprezar os tolos, pois não? Nestas digressões de andarilho, só me entristece não levar alguém ao lado. Tenho amigos, mas são os piores inimigos de que dou signal, e por esses cafés, tabacarias e alamedas, dando-nos o tu da leal camaradagem, trocando charutos, rindo e enlaçando os braços, é de ver com que risonha perfídia nos sabemos detestar reciprocamente. Esta hostilidade sagaz, enluvada e fina, que se chama AH e confraternização literária, e sob cuja egíde se dão jantares no Gibraltar, elogios nas gazetas, e impagáveis desandás em conclaves recônditos, não passa de um voltarete elegante, ganho pelos que sabem rir, e sempre pago pelos que esverdeiam de coleras refreadas. Resumindo, parti só. Junho sabem, quando empalidecem os trigos espigados e secos, as cigarras chiam nas oliveiras, e o azul é cáustico. Começam pela província nesse tempo romagens aos rústicos eremitérios, e as feiras de gado chamam a turba multa dos lavradores e maiorais. Portas fora as mobilias da Baixa abalavam raras ainda, caminho dos oásis burocratas Sete Rios, Campo Grande, Benfica e Lumiar, em que todo o bom ofício de repartição, merceeiro ricaço e ticico pobre, vão tonificar-se pelo bom ar dos campos, sem deixar todavia os seus mestres intramuros. O tifo fazia já propaganda por esses bairros, nas asas do miasma evolto de toda a banda, das portarias surdas, das consciências gangrenadas, das loterias da misericórdia, dos quartéis, dos tribunais e dos canos. Teatros fechados, livrarias às moscas, tudo esbaforido, e soldados parando às esquinas a soletrar grandes cartazes anunciando o hererê, as machinas de família, a orgia e o fiacre número 13, que segundo me contam é revolucionário também, e modonhos-se os diabos. O campo em junho, despoetiza-se no pais cerealífero. Grandes zonas amarelecidas de seara, pastos secos vestindo a charneca, barrancos sem poça d'água, silvados deixando pender as amoras em cachos, e toda a legião de migradores que vem de cruzar o estreito rolas, cegonhas, cucos. Nos montes de rocha mortais irrompem dentre penedos calvos, os alecrins dão flores em espiguilhas esguias, acende a vinha arvores acima, vestindo os troncos em pampanos esplendentes. Estão copadas metálicas e redondas de folhagem, as figueiras picadas dos primeiros capa-rotas. E à margem das ribeiras, nas terras gordas e marnosas, os meloais expandem-se em frutos de meridianos finos, traçando de antemão as belas talhadas a partir nas melancias rubras e frescas, e nesses ricos melões de cheiro, que em jantares de cerimônia tanta pessoa séria tem comprometido.
Depois aboboras, frades, gilas, descansando em feno à borda das rigueiras, e picando a monotonia dos caules celulosos, que rastejando vão na terra sequiosa das hortas. Todo o pomar maduro, laranjais florindo para os frutos novos, e mostrando ainda pendentes os frutos velhos, a interminável colônia das ameixas e abrunhos, os damascos de falas mansas e contatos veludosos, a pera ventruda e monotona de casca, a ginja e a cereja tão pitorescas e picantes à paisagem e ao paladar. E fechando o cortejo, os pêssegos. Adorei já uma mulher que gostava deles, e tinha uma graça infinita a mordê-los com os seus brancos dentinhos de roedora. Se tomando-lhe a barba com as pontas dos dedos, docemente a forçava a vergar-se toda nas costas da cadeira, para na concha roséa da orelha lhe depor algum segredo irritante. A sua vermelha boca gotejante dos sucos perfumados, matava-me de sede e endoidecia-me d'amor. Pobre quinquilharia loira! Tamanha voracidade a possuía ante esses frutos voluptuosos e quentes, que duma vez engoliu os caroços e partiu para o cemitério. Na sua cova como lição a incautos, viridente pessegueiro todos os anos carrega de frutos, brotado desse corpo que foi vaporoso como uma nudez de fragonar, e branco da inexplicável brancura que dir-se-ia feita com primeiras nuances de hortênsia, penugens ventrais de cegonhas, e corações de rosas brancas. Como peregrino que de lugarejo em lugarejo e cabana em cabana, vai seguindo em busca de alguém que lhe foge, assim de bordão e esclaviná como a bela de Alzenda, eu me aventuro por esses campos e terreolas, fazendo cesta nos moinhos, convivendo com as boiadas leais, pernoitando nas eiras sob o olhar das estrelas, passando a val os rios, cruzando estradas, e detendo-me a colher as horas de sede torrida, os medronhos brávios das espessuras. Esta existência de cigano reconforta-me e endurece-me. Tenho a pele tostada, crescida uma grande barba, e os músculos das pernas e braços estriados como um aço de rija tempera. Janto o rolão corneu dos cavadores, sardinha salgada com um pichel de vinho alentejano por cima. Não leio jornais, o que explica a singular lucidez que em mim refloresce a espaços. Todas as manhãs o sol me encontra de chapéu na mão e assobio de melro, nas chapadas adustas que os vales dominam, como púlpitos sobre as naves rumorosas dos templos. De redor de mim esfarrapam-se as gases da nevoa matinal, serranias confusas nos longes, faias, salgueiros e platanos desenham a curva sinuosa das ribeiras, onde o rebanho converge a beber manso e manso, num ridão de chocalhos distantes. E sobre laivos verdes de vegetais rasteiros, tons pardos de olival, pedaços de seara madura, canaviais e hortejos, andam esparsas em pulverizações de branco as casinholas de montes, aldeias, moinhos e conventiculos. Os galos tocam alegremente a alvorada, vão lá baixo trabalhadores de chapeirão e alforre, tudo canta, sol, galos, velas de moinhos, gente que passa, quem voa nos ares, quem saltita nos ramos, quem de pedra em pedra corre no fundo dos limos verdes, quem nos fios telegráficos vibra, e até quem chora, tão fantástica a ressonância desta cúpula cérula extasiada na luz do sol ocidental. Na travessia empreendida, aponto as diferenças do tipo, os usos, a ênfase de linguagem, os vestuários, as habitações, os processos decorativos de interior, a hospitalidade para estranhos, cor de pele e vivacidade ingenita de cada povo e província. Racontos populares, que começam devotos no Minho, e acabam equivocamente no Algarve. O tom das cantigas, em que se surpreende a índole, crenças e viver íntimo das gentes, decresce em alegria de norte a sul, e ocidente para oriente, à medida que nos vamos afastando da agua que a vegetação é mais seca, a terra árida, menos profusos os rios, e mais distante o oceano. Comparo a caninha verde, o verde gaio, e as farandoles das romagens do Minho e Douro com a monotonia repassada de tristeza, vagarosa e fúnebre das cantigas do Baixo Alentejo,
e sinto através de eles o país extremando-se em zonas de cultura menos e menos profusa. No Minho as risonhas veigas ensopadas de agua, inteiramente em cultura, verduras radiantes à luz de um sol claro, úmidas de bruma matinal, toda a erupção da vida esparsa em frêmitos por uma população enorme e fecunda, que é bela e sadia com um instinto colorista que em vestuários garridos dá a essa paisagem exuberante, accessórios maravilhosos. No Alentejo, charneca quase sempre árida interminável retalhada a siroco, reverberando no verão ardores mortais, uma luz crua que vai crestando implacavelmente as epidermes e os olhos. E aqui começam as dificuldades da vida pela inclemencia hostil do meio. Faltam as pescarias que são fartura e felicidade, falta a carne, as ricas hortaliças, grande parte dos frutos. Diluída nessa área formidável a população rareia, deixando a agricultura sem braços. Em pontos a raça é mal cruzada pela fatalidade dos casamentos consanguíneos, impostos pela distância que medeia entre povoado e povoado, e ainda porque quase sempre aldeias e vilas tiveram por núcleo uma família ou duas, enfraquecendo-se a descendência pelo mau passádio e regressão a um mesmo tipo uniforme, de certas em certas gerações. Outra vegetação implantada noutro solo, começou porém a surgir passo a passo um dia não sei quando, depois de longo caminhar. Cintilava ao largo um espelho cáustico, movediço e sem balizas. Veio o pinhal em massas desconformes primeiro, e após rareando em avançadas, contra a grande areia relampejante das dunas. Mudava o clima, adoçando-se de umidade salgada, dos cheiros da maresia e resinas da floresta. E sempre ante mim essa coriscação da agua sem termo, espumando nas cristas e tendo abocados, mosaicos de azul e ouro. Na altura em que ia detive-me então comovido, a olhar por tempo a feérica decoração assim extraordinariamente atravessada de luz. E tirei reverente o meu chapéu, para cumprimentar o oceano. A convivência do mar profunda e larga, faz o homem bom, e simples o espírito, pela contemplação dessas superfícies tranquilas e azuis, imagem da pureza e da força, sobre que os olhos vogam idealmente, como medriporas em vilegiatura. No mar há um extraordinário mundo de seres pitorescos e fecundos, cortados nas formas mais caprichosas, e cheios dos mais belos cambiantes. E as povoações litorais, risonhas na penedia e na areia, com as sucursais flutuantes dos barcos de pesca e das redes, oferecem aos nervos do touriste finas sensações que o desenervam dessa vida cardíaca e brusca dos centros cultos, que faz velhos os homens de 30 anos e cínicos os que não têm ainda barba. Porque estamos num período seco, analista e vertiginoso, que leva à loucura os mais delicados, e a desalento senis os mais robustos. Não contentes de dissecarmos os outros, de os desfibrarmos por uma espécie de sensualidade, no íntimo das suas sensações, das suas ideias, dos seus vícios e dos seus males, vamos também pondo no pelo escalpelo o nosso organismo, víscera a víscera, nervo a nervo e vaso a vaso, buscando o segredo da vida nas experiências do anfiteatro, querendo sentir pelo requinte de descrevermos a impressão, querendo sofrer para vivisecarmos as nossas dores, numa crueldade consciente que fatiga e mata. Vejam as obras de arte modernas. Foi-se a idealização translúcida dos belhos corpos perfeitos e brancos, foi-se o requinte aristocrático das paixões acadêmicas e nobres, em que as figuras ostentavam nos quadros, nas estatuas, nos poemas e romances, atitudes gloriosas, harmônicas, reguladas e altivas. Por ele só o belo vivia, eram heroes os homens, a vida não se convulsionava em miserias torpes, o próprio vício era belo e a desgraça simplifica. Agora não. Cada artista fixa na tela, no livro ou no marmoré, o que vê, e às vezes o que só consegue atingir por um iluminismo interior, posto ao serviço de resolver algebricamente o complicado problema psicológico.
deixando de consagrar-se exclusivamente aos regalados do mundo, nobres, opulentos e reis, para descer à generalidade das massas e baixas classes, a obra de arte tem, para ser útil, de ser sincera, e para ser sincera, de copiar a vida laboriosa, mortificada e doentia das populações modernas, os ateliês, as fábricas, os bordéis, a rua, menagens tristes de burocratas, e todos os enrodilhamentos da promiscuidade mendicante, coberta de vermem e de pústulas. Essa vida que caleja as mãos, atrofia os membros, escava as fisionomias, macera as epidermes e perturba o jogo da circulação, que faz do cérebro uma monstruosidade patológica, pela atividade sem repouso que lhe imprime, definhando as mais vísceras em proveito da sua avidez de função, fazendo xispar de encontro a tudo, essas centelhas que a certo ponto condensadas são o gênio, de cujo exacerbamento resultam a loucura e a morte. Esta violência de arte embota os sentidos depressa, gastando precocemente as molas íntimas dos espontâneos impulsos da dedicação, da abnegação, do amor e da coragem, tornando o homem num ser artificial e mecânico, com pontos de vista cênicos nos seus movimentos e discursos, desconsoladamente egoísta e cínico. Não há força nervosa que resista a este abuso de vibração, e dias há em que as ideias se nos varrem, uma ignorância imbecil nos estrangula, e brumosas tristezas de cárcere vêm descendo aos nossos olhos e aos nossos lábios, no letárgico cansaço que chega sempre após semanas de mentalidade exagerada. Ficamos então com ar de sonambulos, olhamos sem ver, tudo doe, um desespero surdo nos tortura. E o estômago não digere bem, o pulmão recusa-nos a sua mecânica de fole, o sangue é tumultuoso, um pulso cortado de silencios, doem as articulações, doe-nos a cabeça, doe-nos tudo, é um aniquilamento sombrio, um ódio contra livros, contra deuses e contra homens. Nestas crises mórbidas da alma na besta, nada como a intimidade das aguas para reconstruir, para reconduzir, para repousar. Faz-se em nós uma limpidez provocada pela serenidade impecável do mar, extenso e liso como um espelho mágico. Quando muito às vezes, uma elipsoide de espuma fervilha no dorso de alguma aspiração mais rebelde, desejo, orgulho refreado de sabor ou paixão, como a vaga que destacando pura da grande massa, se orla de branco ao rebentar na praia. Com que quietação interior me não estendi então nas areias, coberto de poeira, coberto de azul e bendizendo tudo. Não me lembro em que ponto da costa isto foi, mas era magnífico. Que vastidão de paisagem, que deboche de azul, que luz irradiante. Para um lado iam agrupamentos plutônicos, penedias a prumo, esburacando em cavernas sonoras da onda que ia e vinha, chapinhando e refluindo. Promontórios irregulares arriam da grande mole cor de ferrugem, em trombas que se alongavam para beber. Da esquerda planuras de areia faiscavam em circo, achicotadas de sol. Deante o mar e a duna cortando a retirada por último, onde falanges de pinheiros sossegadamente bivacavam. Sobre uma insulã escalvada em pináculo, o farol saía da agua, negro no céu luminoso, e expandia-se na plataforma da lanterna em seteiras aluídas, com agudas torrelas nos cantos. Era assim um dedo de colosso, sobre cuja unha róida aos gritos vortilhando por centenas, aves marinhas vinham pousar com tremuras de asas, goelanos alcions, gaivotas andorinhas do mar. Os pescadores lançavam cantando ao largo as suas redes. Vinham sobre a agua badaladas de algum sino misterioso. Todo esse viver feliz, sem rebeldias nem artifícios, me comoveu pela simpleza, pela probidade e graça primitiva e rude. Tive uma saudade áspera, não sei de que outra existência vivida por mim, por meu pai ou qualquer da minha raça, e não sei que tempos históricos e esquecidos. Sentia como uma volta à pátria, reconhecia as formas, e tornava a respirar nos ares perfumes amigos, que me intoxicavam de uma espécie de inocência, e de uma espécie de alegria.
A minha atividade era repartida entre as companhias dos barcos de pesca, longas palestras no barracão do salva-vidas, ou a consertar redes à porta das cabanas. Assim eu aprendi a ver e a recompor esses grandes tipos do mar, fulvos e crentes, com os seus olhos pequenos de pupila inquieta, japona azul nos ombros quadrados, pernas nuas, barba rara, agéis e gigantes com uma profunda melancolia de face. As línguas da onda vinham lambendo a praia humildemente, como um cão fiel que afaga o dono. Em bandos os pequenos nus rolavam-se na areia, ou faziam de mergulho espadanar a agua. E eu sem saber qual mais puro e transparente, se o céu se o mar. À noite recolhia as minhas impressões rabiscando o carnete, e no palor sonambulo da lua, dormiam as cabanas acalentadas pela voz do oceano, e a lanterna girante do farol encandeava as aves do mar, fazendo-as supor que era o dia a romper. 3 meses assim. Quando uma noite despertei ao estrepito das vagas. A bruma viera fazendo deslocações de fumarada compacta, cinza claro pelos efeitos da fosforencia, que fazia do mar um pante em flama, que a coa H acento agudo R do vento fosse remexendo procelosamente. E em revolta a agua urrava, tripudiava nas cavernas, soluçava, cantava e ria. Praia fora, despertados de chofre, os pescadores gritavam em coro, não achando os barcos na amarra. Ia começar o mau tempo. Eu tinha alinhavado este livro nos OCIOS da bela estação que se morria. E nessa manhã parti. Fim do capítulo. Capítulo 2 – Os novilhos. Véspera de S. João na aldeia. As 12 pancadas do sino acabavam de dar por uma quente noite de estio, luminosa de lua e perfumada de fenos. Nada mais docemente calmo, que a contemplação da paisagem de vinhas e olivedos que se gozava na ladeira da aldeia, caminho da fonte. No cimo da encosta a fachada da igreja estendia sobre o azul pálido, as agulhas brancas das torres, onde atenta à santidade da hora e da véspera, nem as corujas soltavam pio. Conforme o uso, quando a última badalada tocou, as raparigas em cabelo, capelas de jasmins no penteado, de que pendiam pequenas ameixas rosadas e peras de Santo Antônio, saias curtas garridamente enfeitadas de vermelho, pés ligeiros, e um borboletear de cantigas que envergonhavam nos campos os rouxinões das balseiras, puseram ao quadril as quartas de barro, e aos pares trocando confidencias, desceram pelo córrego até a fonte. A fonte era o monumento da aldeia, com o seu largo bocal de feição bíblica, boa pedra vincada pelos fundos dos cantaros, amplos cadeirões de granito em redor para quem chegava cansado, uma dorna inclinada onde bebia o gado, e meia penumbra tremula de chorões e pimenteiras. Véspera de S. João à meia-noite, a agua das fontes é santa, santa como os remédios eficazes, como a bênção nupcial que um velho padre estende aos noivos, como os vestidos e os bentinhos das imagens, como a cruz dos adros desertos, como os mentrastres das ermidas distantes, e os cordeiros dados de fogaça pelas festas da Páscoa. Quem a bebe viva àquela hora junto da fonte onde o luar se espelha, e em cujo fundo dormem suavemente os reflexos das estrelas, é feliz todo o ano, fecundo se é mulher e bom trabalhador se é homem. Bom é-se João, todo risonho e nu, no seu altar da igreja, cordeirinho branco a um lado, bandeirola do outro e a polpuda mãozinha de criança abençoando com graça inocente as cabeças que se lhe curvam diante. As raparigas passavam em volta das quartas de Extremós, os baraços de tirar agua, e na limpidez da fonte, sentia-se o plhu, sonoro de vasos mergulhando. Tão fresca a agua, tão sapida de filtros de luar e perfumes de amor. Oh, como é bom ser novo! Toca a encher as infusas. Algumas das moças entravam nas vinhas a colher parras para ornar de grinaldas as cintas finas, as cabeças loiras e os bojos porosos dos cantaros árabes. E aos pares ondulando os quadris,
iam subindo a encosta cheias de esperanças e radiosas de sonhos, e o rumor das cantigas flutuava no tranquilo ar da meia-noite, em cuja limpidez o S. João benevolente estendia as suas mãos cheias de promessas. Ora, a Rosária só desceu da herdade há 1 hora, a grande preguiçosa. E sozinha por entre as árvores, numa palidez de audácia que lhe ficava bem. Tudo no monte ficara a dormir, o pai estiraçado na eira, a mãe ressonando na alta cama de casamento, os rapazes por cima das moreias de trigo, bois deitados por baixo das azinheiras da pastagem. 2 novilhos somente quase bois feitos, retouçavam nos fenos, pulando rebolando-se furtando-se os corpos vigorosos numa alegria de taitãs em baixanal. E todos brancos mansíssimos e perfumados, dir-se riam príncipes encantados, esquecidos dos seus palácios de ouro, naquela metamorfose exigida por alguma velha fada rabugenta. Rosária ainda esteve um bocado a mirá-los. Era o novilho da vaca mourisca, mais a novilha do vizinho Pedro, pastor da herdade próxima. Diacho, disse ela a rir para consigo, cantar ao quadril tão novitos ainda e já namorados. E a cantar desceu a ladeira. Que luar que fazia, que silêncio se alastrava. Nenhum ai de rouxinol noctivago, nenhum eco de cantigas esmorecendo nas quebradas. Um pouco além no cabeço do outeiro, o portal formidável de um dolmen negro, desenhando como um branco de olho malicioso, rebolado em fervores de lascívia. E atravessando num feixe esse portal, a poeirada fina da lua, vinha em aureola cercar de uma vaporização fantástica, esse perfil de Zagala israelita. Quando chegou à fonte viu a clareira coberta de ovelhas, que empurrando-se em silêncio, furando, caindo e mordendo o pó que levantavam, tinham pressa em chegar à grande pia de pedra para beber. Em pé sobre as lajes da fonte, o pastor tirava a agua com um grande balde de cobre, enchendo a pia que logo tornava a ficar sem gota. Rosária ergueu a voz. É lê, vizinho Pedro. O pastor parara de chapinhar na agua. Gritou-lhe. É lê, Rosária. E ambos imóveis, sem querer avançar, ficaram a olhar-se no turbilhão do rebanho. Bonita noite, disse um. É verdade, fez o outro, e um grande silêncio. Então vens a de S. João? Tal e qual. Pois isto é tarde por aqui, juntou vagarosamente o pastor. Rosária teve um sobressalto, o monte ficava longe, não andava viva alma e tão fora de horas. Então, olhando para si, reparou que estava em colete, braços nus, pernas nuas, as primeiras redondezas do seio em evidência. Nisto, os novilhos brancos romperam na clareira às cambalhotas. Também, disse o pastor. E sobre o lajedo da fonte ficara imóvel, bebendo o largo narinas frementes, circulação de novilho nas formas atléticas que tinham a lua, soberbos detalhes de musculatura. As últimas ovelhas tinham já bebido, e ainda por 2 vezes, o Pedro mergulhou na agua santa o grande balde de cobre, para encher o cântaro de Rosária. Tremula e muda, a pobre achegava-se sem ousar fita-o, receando a primeira palavra, qualquer ousadia permitida pelo abandono do sitio. Eram quase da mesma idade, tinham brincado crianças, esfarrapados e trigueiros, rolando-se nas relvas com essa alegria selvagem dos que convivem longo tempo com o gado, e sem saber o imitam nas suas cabriolas. Sem o menor resaibo de amargura, a voz do Pedro disse-lhe: Ontem estavas a falar com o boieiro do monte de trigo. Diz que não. Estava sim. A irmã tem andado doente. E como é rapariga da minha aquela? Olha cá, para que vieste só a esta hora? Diz, anda. Estava a dormir. E vai, fez-se tarde. Sabes, moça? Se encontrasse a agaria algum, não o deixava comer mais pão. Não me salve. Não há medo, homem.
é procurar. À medida que, através das interpelações bruscas do Pedro, ela lhe sondava os receios, adivinhando o oculto em que era tida, ia recuperando o sossego. Sentindo-o vencido então, a deixar ver nas ameaças surdas o receio que o esmagava, era Rosária quem falava alto agora, pujante da sua... Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.